Fala aí, galerinha, sou o Thiago aqui da Top Car. Hoje eu estou com um carro com 34 mil quilômetros, 35 mil, né? Vou dar até pra vocês aqui, ó. Ford sendo Ford, ó. Viu? 34 mil quilômetros. O que acontece? Poli a catracada do alternador já com problema. Como o carro é novo? O carro é novo. Pra lá, polir a catracada, ó. Tá vendo? Vamos lá, vou fazer a substituição e mostrar pra vocês. Só com ferramenta especial você consegue soltar ela. Ela aqui, ó, da marca Zen. Ferramenta vaquia. Viu? Certinho. Pra sacar a polia fora. Tá bom, galera? Dá um like pra nós aí, se inscreva no canal. Obrigado aí.